Prepare-se. O que você vai assistir agora tem a marca da qualidade. Marca da qualidade. Marca da qualidade. Produtora Shalom Áudio e Vídeo. Deus não se esquece de você. Pode o sol se apagar, pode o mar até secar, Deus ainda de você se lembrará. Olha, entre as obras feitas por suas mãos, você tem maior valor. E os cuidados do Senhor te acompanham sempre onde você for. Na agenda de Deus, você está aí é lembrado. Por Deus jamais é desprezado. Muito em breve Deus irá agir. Na agenda de Deus, teu pedido já foi assinado. E por Deus já está marcado, por você Deus tem amor sem fim. Quantas vezes esse Deus, quantos laços já cortou e da morte te livrou. Em você o inimigo não tocou. Vai com fé e força no Senhor, a vitória vai buscar, nada lhe impedirá. Porque na sombra do Onipotente tu estás. Na agenda de Deus, você está aí é lembrado. Por Deus jamais é desprezado. Muito em breve Deus irá agir. Na agenda de Deus, teu pedido já foi assinado. E por Deus já está marcado. Por você Deus tem amor sem fim. Na agenda de Deus, você está aí é lembrado. Por Deus jamais é desprezado. Muito em breve Deus irá agir. Na agenda de Deus, teu pedido já foi assinado. E por Deus já está marcado. Por você Deus tem amor sem fim. Por você Deus tem amor sem fim. Aleluia. Glória a Deus. O Senhor Jesus se faz presente em nosso meio. Isso eu posso já senti. Produtora Shalom Áudio e Vídeo Digital.